Hey everyone! Today I have a birthday party. It's gonna be a barbecue at a rooftop, which is gonna be really cool. We're gonna do it Brazilian style. But before that, I decided to go bake a cake. So I'm heading over to Jonathan's now, and we're gonna bake a cake. It's actually for his brother's birthday. We're gonna make some brigadeiro cake. If you guys know what that is, Brazilians definitely do. So I just got here to Jonathan's cafe, and I'm gonna start baking the cake. Say hi, Jonathan. Oh, ficou bonito esse dia, né? Tá lindo. Olha, ele que decorou, gente. Olha lá, a boleira aqui, ó. Masterchef. Olha que massa bonita. Olha só. Que delícia. A massa tá gostosa, suculenta, igual eu. Bruh. Mereço. Você vai raspar isso aí tudo hoje que eu tô de dieta. Nossa, nem te reconheço. Ele sempre pede pra eu deixar a massa no pote, só pra ele vender o pote. Ele acabou de falar, não deixa nada, mas daí eu passo o fuê, o que ele tá fazendo? Mereço, mereço. Nossa, você limpou mesmo. Era só brincadeira. Tá mais espesso. Vai dar bom. Fé no processo, gente. Fé no processo. Uma pausa pra café. Eu tô fazendo bolo de chocolate, mas eu também comprei um bolinho de chocolate. Espera comer com meu café. Guys, look at my cake. Look at that. Pretty, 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 right? Really pretty. Now we're making the chocolate sauce. Chocolate sauce, sim. Começando a fazer brigadeiro, mas demora para esquentar esse fogo. Leite condensado aqui é diferente. Ele é molengão. Ele não é consistente igual o do Brasil. Fala a verdade, gente. Essa menina não é para casar? Hein? Cadê os boy? Ela tá solteira. Ai, Jesus. She's single and ready to mingle. Ela é chata, mas faz bolo bem. Até parece, ele fala isso, mas ele está na minha casa todo dia. Tá? Vai ficar bonito, vai ficar bom, brigadeiro. É. Calma, tenham paciência. Caramba. Tá azul. Tá azul. It's kind of blue. It will come out well, though. It just takes a while. Uma historinha rápida. No outro café que eu trabalho, eu fui virar, eu tava fazendo assim, né? Pro leite condensado descer. E eu fiz com tanta força que abriu essa bosta aqui. E aí caiu o leite condensado na cara da freguesa. Assim, ó. Atravessando a boca dela, assim. Ela olhando no celular, olhou pra mim com a cara toda melada de leite condensado. E eu parei o leite condensado aqui. Indecente! I just finished baking the cake and I gotta run because Jonathan is done with work. He's gotta go to class. And I'm gonna have to like go in a sub by carrying this. It's pretty hot, so we'll see. Oh my god. Oh my god, I swear to god, carrying this cake has been a freaking workout. So heavy. And I just have to go up like this huge hill. I'm already dying. Look, just look at this, please. Fuck. Nada, canta aí pra mim. Não sei cantar nem tocar. Pergunta sobre a Buni? Buni. Não tem churrasco pra você. Vai me morder. Vai morder, Buni? Bora. Vai?
Nossa, olha isso. Dias de luta, dias de... Vai dançar, honrar. Nossa, não sei dançar, não fala assim. Sei comer. Come mais. Nossa, calma. Do namorado aí, né? Nossa, achei que ela tava capotada. Nada minha bala, nada minha bala. Cai um raio na minha cabeça, eu tô assim, ó. Onde tá o corte? Só pega aqui nas pontas. Pega por aqui assim, ó. Que vai dar pra ver. Aí, ó, dá pra ver, Pra quem vai o primeiro pedaço. Meu pedaço é pra mim mesmo. Desculpa. Sinceridade, mas eu não quero ser puxar saco de ninguém. Meu pedaço é pro meu bebezinho. Minha namorada foi sexy. Dá um beijinho. Tá bom? Isso aqui não é bolo, isso aqui é felicidade. Isso mesmo. Quem é que te trouxe essa felicidade? Você. Ai, amiga Andy, pegou isso e falou assim: eu quero que saia daqui toda negatividade, coisa ruim e coisa assim negativa. Eu, amiga, fica quem aqui? Se eu faço isso, a casa me expulsa. Camarão, macarrão, caramujo. Camarrão. Camarão, Nicolas. Camarão, macarrão, caramujo. Camarão, macarrão, caramujo. Não tem como.